Olá, bom dia. Bom dia, Sora. Bom dia, Bom dia. oi, bom dia. Bom dia, Pro. E aí? Bom dia, senhor. Deixa eu botar isso aqui. Vamos lá, então, para nossa aulinha sobre representações gráficas de funções. Bom dia, Anitta. Bom dia, senhor. Eu já fazer aqui a minha chamadinha. Como é que foram de feriado? Tudo bem? Bem, senhor. Viajaram? Entrou. Não, Queria, eu mas não. não. Nossa, vocês viram como é que tava aquele litoral lá? Tava cheio, Né? Tá Nessa. bombando, gente. Oi, Carol. Tudo bem? A Rafa. A Nicole, Aqui, pronto. sim, a Isa, Dora. Ai, gente, deixa eu botar meu óculos, senão fica muito difícil. Oi, Maria Clara. Maria Clara, Maria Clara. Então tá, então vamos nós. Página 40 do livro. Livro didático, funções. Bora lá. Espera aí, deixa eu fechar essas encrencas aqui. Deixa eu... Ué, o que que houve aqui, gente? Fechou meu livro. Que legal. A gente tinha feito aquele exercício ali da motocicleta da Fabiana. Feito, não, visto, né? Lembram disso? Sempre que a gente tiver uma função linear ou uma função afim, uma função do primeiro grau, a gente vai ter uma representação gráfica dessa forma ali, em forma de reta, tá? E sempre que a função for quadrática, ou seja, que for uma função do segundo grau, onde o x está elevado ao quadrado, vai ser em forma de parábola. É isso que a gente vai ver hoje. Pronto, tá aqui de novo. Ok, se alguém chegar, vocês me avisem para mim, me marcando ali presença. Ok. Então, o que que a gente tinha visto na última aula? Por exemplo, esse foi o exemplo da Fabiana, né? A motocicleta de Fabiana percorre em média 18 quilômetros com 1 litro de gasolina. Então, qual que é a lei de formação? 18 litros, 18 quilômetros com 1 litro de gasolina. Qual que é a lei de formação dessa função? Y é igual a 18 vezes x. Por quê? Porque se ela percorrer 1 litro, 1 litro de gasolina, ela vai andar 18 quilômetros. Se ela percorrer gastar 2 litros de gasolina, vai ser 18 vezes 2, que dá 36, e assim por diante, certo? Então, aqui ele mostrou uma tabela. Onde ele colocou quantidade de gasolina zero. Bom, se ela andou zero, de zero vezes 18, ela vai andar zero, né? Então, os pares ordenados são zero e zero. Se ela andar meio litro de gasolina, se ela gastar meio litro de gasolina, então ela vai andar 18 vezes 0,5, ou vezes 1 sobre 2, que dá 9. Então, os pares ordenados 0, 5 e 9. Se ela andar com 1 litro de gasolina,
Ela anda 18 quilômetros, porque é 18 vezes 1. Então, na verdade, o valor de x a gente substitui na lei de formação, aonde temos aqui 18 vezes x. Então, para x, 0, o y é 18, é 0. Para o x, 1, o y é 18. Para o x, meio, o y é 9, e assim por diante. Quando eu formei meus pares ordenados? Quando eu tenho os valores de x que eu coloquei aqui para substituir e o valor do y que eu calculei. Daí eu tenho meu par ordenado: 0 e 0, 0, 5 e 9, 1 e 18. E depois eu vou colocar isso no gráfico. Certo? Lembram que a gente chegou a ver isso na aula passada? Então, como que a gente vai colocar isso, esses pares ordenados na malha quadriculada? Zero no x, zero no y, vai ser a origem. Então, sempre que eu tiver um par ordenado zero, zero, é porque eu já minha reta vai sair da origem. Ou se fosse uma equação quadrática, a minha parábola passaria pela origem. Se fosse uma equação quadrática e tivesse esse zero, zero, ele passaria sim pela origem. Tá? Ok? E daí eu coloco lá, próximo ponto, 0,5 no x e 9 no y. Olha lá, 0,5 no x, daí até dá para fazer os tracejadinhos. Acho que eu fiz isso na aula passada, né? Ui. Vai fazendo aqui até o 9. É o meu segundo ponto, porque o primeiro é a origem. A terceira, terceiro ponto é 1 no x e 18 no y. Então, eu vou até o 18 e traço o segundo ponto. O terceiro ponto, 1,5 e 27. Então, vai ser 1,5. Aqui tem que pegar um. Esse aqui é melhor. 1,5, indo lá até o 27. Mas da onde apareceu esse 27? Da lei de formação. Se o x for 1,5, o vezes 18 vai dar 27, tá? E assim por diante. Se o x for 2, 18 vezes 2, 36. Daí eu vou achar lá o meu ponto 36. E daí eu vejo que eu tenho uma reta, ou seja, a representação gráfica de uma função linear sempre será uma reta, tá? Agora eu vou pedir para vocês fazerem aquela da página 41, que ele gostaria que vocês fizessem sozinhos, para ver se vocês têm alguma dificuldade e onde eu posso ajudá-los. Espera aí, deixa eu apagar isso aqui tudo. Para ir lá para a página 41. Vou explicar. Ó, o gráfico de uma função é o conjunto de todos os pontos correspondentes aos pares ordenados que satisfazem determinada lei matemática. Na situação anterior, perceba que existem infinitos pontos que pertencem àquela semirreta. Dessa forma, há infinitos pares ordenados que satisfazem y igual ao 18x. Também note que, como x é um valor maior ou igual a zero, por corresponder à quantidade de gasolina, o valor de y também é um valor maior ou igual a zero. Por isso, dizemos que o domínio dessa função é o conjunto dos números maiores ou iguais a zero. Contudo, é possível para uma mesma função afim. Para uma mesma função afim, que o domínio seja diferente. E isso ocorre, por exemplo, caso o valor de x não seja necessariamente maior ou igual a zero, que é justamente esse caso aqui. A gente vai ver que ela até vai passar desse primeiro quadrante e vai vir para o segundo. Vamos fazer então. Ô, Pro, vai dar uma reta mesmo? Vai, sempre Então, toda tô fazendo função. errado. Olha só, toda função que tiver
essa configuração y, opa, y igual a x mais b sempre vai dar uma reta. Sempre tem que dar uma reta, tá? Ok? Como que eu chego lá nos pares ordenados? Eu tenho que substituir os valores de x dados dentro dessa lei de formação. Qual que é a lei de formação? Y é igual a 3x mais 1. Então, o primeiro caso, como é que eu vou fazer? Y é igual a 3 vezes menos 1, que é o primeiro valor de x que ele nos sugere ali, mais 1. Então, 3 vezes menos 1 é menos 3. Menos 3 mais 1 é igual a menos 2. Então, o primeiro par ordenado que a gente vai ter vai ser qual? Menos 1 no x e menos 2 no y. Eu já posso marcar lá. Menos 1 no x, tá do lado esquerdo do zero, menos 1. E menos 2 no y. Vamos fazer. Menos 1 no x está aqui. E menos 2 no y está aqui. Eu gosto de fazer esses tracejados, que daí a gente não se perde nunca. E daí aqui estamos com o primeiro ponto aqui, ó. No terceiro quadrante. Certo? E assim vamos fazer para x igual a 0, para x igual a 1, para x igual a 2. Por favor, tentem fazer para ver se vocês conseguem. Vou fazendo a chamada enquanto isso. Anitta? Estou aqui, senhora. Certo. Carol? Eu. Gabi? Isabela? Eu, senhora. Okay. Isadora? Eu estou aqui, senhora. Certo. Lívia? Não. Luiz Felipe? Maria Clara. Maria Clara estava aqui, né? Eu vi. Peraí. Estou aqui, senhora. Ah, tá. Aqui, ó. Tá, sim, agora eu vi. Obrigada. Maria Eduarda. Nicole. Rafa. Aqui. Sofia. Oi, senhora. Oi. E Tiago. Ok. Estão conseguindo fazer? Substituir aqui nessa função aqui? O valor de x? Vamos lá, então. Conseguiram fazer? Sim?
Então tá. Só um pouquinho, pessoal, que eu acho que entrou um passarinho aqui na minha cozinha. Desculpa. Pronto. Vamos lá. Sofia, quando o x é zero, quanto que deu o y? Sofia? Sofia não está? Oi, senhora, eu tô aqui, calma. Ah, tá, é que você não me respondeu. Tá, vamos lá. Quando o x é zero, qual que é o valor do y? Zero? Eu tenho que substituir aqui nessa função. 3x mais 1. Então, eu vou fazer 3 vezes 0 mais 1. 3 vezes 0, 0. Mais 1, 1. Então, o meu próximo par ordenado vai ser quanto? 0 no x e 1 no y. É o outro ponto que eu tenho que marcar lá. Certo? Agora, quando x for 1... Carol, quando x for 1, quanto que é o y? É. Zero. Mais 1. 3 vezes 1 é 3, mais 1, 4. Então, quando x for 1, daí eu monto aqui, ó, para mim depois poder montar lá. É aquela encomenda lá, mano. X for 1, o y é 4. Certo? Ok. Maria Clara, quando o x for 2, quanto que vai dar o y? Vai dar 7. 7, muito bem. Vai dar 7. Então, eu vou botar aqui do ladinho. Quando o x for 2, o y vai ser 7. E daí eu vou ter que colocar esses pontos ali. O primeiro ponto, menos 1 e menos 2, a gente já colocou. 0 e 1. O x é 0, mas o y é 2. Então, meu ponto vai estar aqui. Sempre, pessoal, que uma das coordenadas for 0, a gente considera apenas... Ela tá em cima do eixo, como esse aqui, nossa, ó. Nossa, você pôs no 2, né? Ah, é verdade. Obrigada por ter me avisado. No 2, é no 1. Um. 0 e 1. Um. Sempre que a gente tiver zerado uma dos pares ali, um dos parzinhos, é porque eu vou estar passando com a minha reta em cima do eixo, tá? Agora, quando o x for 1... O y é 4. A gente acabou de calcular. Quando o x é 1, o y é 4. E aqui está o meu ponto. E quando o x for 2, o meu y é 7. Nem dá para fazer, né? Porque ele está lá no infinito, esse 7. Quando o y for 2, vai ser 7. Vou passar aqui só para depois traçar a reta ali. E agora eu já consigo traçar a minha reta. Como que vai ficar a minha reta? Em cima desses pontos todos. Ah, não, peraí. Assim vai ficar a minha reta, tá? Ok? Ficou assim a de vocês também? Sim? Então tá bom. Então, neste gráfico, neste caso, o gráfico encontrado é uma reta. Por quê? Porque eu tenho uma função que ela é de primeiro grau, é uma que eles chamam de função afim, com esse perfil aqui, ó. Ax mais b, quem que é o a? É o 3 e o b é o 1. Então, eu sempre que eu tiver essa configuração, eu vou ter uma reta, tá? Quando eu tiver... como que eu sei as raízes dessa equação? Como que eu sei? Quais são as raízes dessa equação? Eu consigo ver pelo gráfico?
as raízes de uma equação, elas sempre vão fazer intersecção com o eixo, tá? Com o eixo do x e com o eixo do y. Então, por isso que nesse terceiro parágrafo diz assim, perceba que as coordenadas do ponto em que o gráfico da função y igual a 3x mais 1 intersecta o eixo y, que é aqui, ó, bem no pontinho 1, o x é 0 e o y é 1. O ponto que tem essas coordenadas é dado por 0 e 1. Note também que as coordenadas do ponto em que o gráfico da função intersecta o eixo x, que é aqui assim, mais ou menos, o y é zero. Quando o y é zero, o que, que aconteceu no valor de x? A gente pode isolar ali e ver se o y for zero. Eu tenho essa minha função, ó. Y é igual a 3x mais 1. Se o meu y for zero, qual é o valor de x? Eu vou passar o 3x para o outro lado como menos 3x igual a 1. Qual que é o valor do x? É menos 1 terço. Então, para o y zero, o x vai cortar bem aqui assim. Deixa eu pegar minha caneta. No menos 1 terço. Quando o y é zero, o x é menos 1 terço. Então, ele está dizendo ali que quem são as raízes da equação? É zero e menos 1 terço. Porque quando o y é 1, o x é zero. Então, zero é uma raiz. E quando o x for zero? Quando o y for zero, o x é menos 1 terço. Então, as raízes da equação é quando eu tenho x igual a zero e o y igual a zero. Daí eu acho o valor dele, certo? Essas são as raízes da equação. Então, se apresentar um gráfico assim, dessa forma, eu também tenho como achar as raízes da equação, tá? Perfeito. Vamos para a próxima página. Dúvidas até aqui? Então, ali está ali explicado isso que eu falei. Ó. O valor de x para y igual a zero é denominado zero da função afim, ou também a raiz da função. O gráfico de uma função afim intersecta o eixo x em um ponto cuja abscissa corresponde ao zero. Então, aonde que intersecta o x para o y ser zero? Aonde intersecta o y para o x ser zero? Certo? Então, ali faz uma pergunta. Ainda de acordo com o exemplo anterior, qual é o zero da função? A gente acabou de fazer, né? Quando o y for zero? Zero igual a 3x mais 1. E resolvendo essa equação, a gente põe o menos 3x para o outro lado, igual a 1, x é igual a menos 1 terço. Tá? Isso que ele está perguntando aqui. Menos 1 sobre 3. Porque o 3 está multiplicando, passa dividindo. Observando esses dois casos, y é igual a x mais 2 e y é igual a 3x menos 1. Quanto que vale o a nesse caso aqui da número 1, dessa primeira aqui, Rafa? Quanto que é o meu a? Lembrando que a função afim ou função do primeiro grau tem essa configuração, ax mais b. Quanto que é o meu A aqui na primeira função? Rafa? Cadê a Rafa, gente? Oi, tá aqui. Quanto que vale o meu A aqui nessa primeira função? O B é 2. Tá vendo aqui em cima que eu fiz aqui? O B é 2. E o meu A, quanto que vale?
É o termo que está multiplicando o x. O A vale 1. O A vale 1. 1 positivo, né? Então, eu vou escrever aqui. Qual é o sinal do coeficiente A em cada função? E aqui na letra B, quanto que vale o A? 3. 3. Os dois são positivos, tá? Qual é o sinal? Positivo. Certo? Qual é o ponto de intersecção da função com o eixo x em cada caso? Ou seja, deixa eu puxar isso aqui para cima para bem de vocês poderem enxergar. E daí o meu positivo vai tudo lá também. Deixa eu apagar tudo. Eu escrevo de novo. É assim. Deixa eu pegar aqui a caneta. Então, aqui é positivo. Todos entenderam que o A é positivo? Se fosse menos 3x, seria menos 3, daí seria negativo. Qual é o ponto de intersecção da função com o eixo y em cada caso? Quando ele faz essa pergunta, o que ele está perguntando? Quais são meus pares ordenados? Quando o x for zero e quando o meu y for zero. Opa! E quando o meu y for zero, qual que é o valor em cada caso? Vamos pegar o primeiro caso. Y é x mais 2. Quando o x for zero, o y é? Se o x for zero, 0 mais 2, 2. Ok. E se o y for zero, quanto que vale o meu x? Se o y for zero, pessoal, nesse primeiro caso. Zero igual a x mais 2. X é igual a menos 2, tá? Mas aqui ele está perguntando quando intersecta com o eixo y. Então, a gente só vai fazer quando o x for zero, tá? Porque ele só vai intersectar o y quando o x for zero. E na segunda função, se o x for zero, quanto que vai dar o y? Menos 1. Por quê? Porque faz lá 3 vezes 0, que é 0. 0 menos 1 é menos 1, tá? E aí, o que que a gente observa aqui? Qual que é a relação que tem com o coeficiente B? Quem que é o coeficiente B? Vou subir demais isso aqui. Peraí, vamos lá. Quem que é o coeficiente B? Vamos botar aqui. Y é igual a x mais B. Quem que é o B da primeira? 2. 2. Porque se Y é igual a x mais B, o A a gente já viu que é 1. E o B é 2. Nesse caso aqui, o B é 2. Nesse caso aqui, o B é 2. E nesse caso aqui, quanto que vale o B? Menos 1. Menos 1. E qual que é a relação que tem com o coeficiente? Quando a gente estiver interseccionando o eixo Y, ou seja, quando o meu X for zero, aonde eu vou interseccionar o Y é justamente no valor do B. Podem olhar aqui no gráfico. O primeiro gráfico está interseccionando aonde no B? No Y. No 2, porque o B é 2. E aqui, na segunda função, onde é que ele está fazendo a intersecção com o Y? No menos 1, porque o B é menos 1 aqui. O B é menos 1 aqui e o B é mais 2 aqui. E é justamente onde intersecciona o eixo Y. Entenderam? Sim? Tá bom.
Se a gente for substituir os valores cada vez maiores em x, por exemplo, a gente fez ali com x0, se eu botar x2, x3, x4, o que, que acontece com o valor do y? Se o x for 2, se o x for 4, não vai aumentando o valor do y? Vai aumentar o y. Vai aumentar o valor do y. Então, isso é o que a gente vai responder ali embaixo. A gente não respondeu qual é o zero de cada função, mas deixa agora que eu já respondi isso aqui para não perder a linha de raciocínio. Eu vou escrever. Aumentam, né? O que acontece com os valores de y? Aumentam, tá? Cada vez maiores. Qual que é o zero de cada função, pessoal? Como que a gente acha isso? Na primeira função... Quando pergunta qual é o zero de cada função, a pergunta é quando que o y for zero, quanto que vai dar o meu x? Se o meu y for zero. Na primeira lá, x mais 2 vai ser zero igual a x mais 2. Zero é igual a x mais 2. Quanto que é meu x, então? Zero. X, eu vou passar o menos 2, o mais 2 para o outro lado, porque o meu objetivo é sempre isolar o x, tá? Então, eu vou ter que x é igual a menos 2. E na segunda função? Se o y for zero, eu vou ficar com zero igual a quem? 3x menos 1. E aí? Menos eu vou... 1 terço, não é? Isso mesmo. Eu vou passar o menos 1 para o outro lado, eu vou ficar com 3x é igual a 1. X é igual a 1 terço. 1 terço, porque quando eu passei o menos 1 para o outro lado, eu passei como mais 1. Então, x é igual a 1 terço. Então, quais Sim, são... Senhora, mas o 3 embaixo vai passar negativo, né? Não, não. Na divisão, não. Tá. Na divisão, sempre passa só o que está multiplicando. Não, tá, não inverte o sinal. Isso é só nesse primeiro caso aqui, ó, Rafa, que o x mais 2, daí eu passo para o outro lado como x menos 2. Agora, aqui, quando está multiplicando, eu só passo ele dividindo. Tá? Hoje também me fizeram essa pergunta. Ok? Tá multiplicando, passa dividindo. Então, qual é o zero da função? É menos 2 e 1 terço. Essa é a resposta. Mas se eu botasse direto assim, talvez vocês não entenderiam. Seria menos 2 na primeira linha... No y igual a x mais 2 e 1 terço para y igual a 3x menos 1. Entendeu, Nicole? Sim? Sim, pro. Certo. Então, o que, que diz aqui nesse quadradinho azul? Ao observar os gráficos das funções y igual a x mais 2 e y igual a 3x menos 1, você pode perceber que à medida que os valores de x aumentam, os valores de y também aumentam. Quando isso acontece, a gente chama de função crescente, ok? É uma função crescente. Quando o y diminui com o aumento do x, a gente vai ter as funções decrescentes. Então, nesses dois casos aqui que a gente viu, ambas as funções são funções crescentes. E como vocês vão ver isso a partir do ano que vem? São funções crescentes, tá? Agora, essas aqui que a gente viu agora, tá? O que, que a gente vai observar? Que quando ela tiver a inclinação para a direita,
É que para mim a minha direita vai ser a sua esquerda. Quando ela tiver essa inclinação que nem está aqui, ela é uma função crescente. Quando ela tiver que nem aqui, ela é uma decrescente. Ok? E o que, que a gente vai ver aí? Uma relação com o B. Certo? Com o B, com o A. Vamos lá. Aqui nós temos duas funções. Agora, é y igual a menos x mais 2. Qual que é a diferença aqui? Aqui era y igual a x mais 2. O que, que mudou daqui para lá? O que, que tem de diferente entre y igual a menos x mais 2 e y igual a x mais 2? O sinal. O sinal do A. Então, quando o meu A for negativo, eu vou ter uma função decrescente. Quando o meu A for positivo, isso vocês não precisam nem fazer conta em vestibular e essas provas de coisa, cai um monte disso. Então, basta saber. Quando o meu A, quem que é meu A? Daí vocês lembram como que é uma função mesmo de primeiro grau? A é Y igual a X mais B. O termo que está multiplicando o X é positivo? Sim, como esses dois casos que a gente está vendo aqui na tela. No primeiro caso, o A é 1, no segundo caso, o A é 3. Mais 3, mais 1. Sempre que eu tiver o meu A positivo, eu vou ter uma função crescente. Então, às vezes, tem umas perguntas assim de Enem, de vestibular, de não sei o quê. Ah, quando, se o A for não sei o que, maior que zero, blá, blá, blá. Função crescente. A maior que zero, função crescente. Certo? Agora, que nem a gente viu aqui embaixo. Quais são os valores de A aqui? Ai, agora não vai ficar aqui. Vou botar aqui. Qual que é o meu A aqui na primeira? Quanto que vale A na primeira aqui? Menos 1? Menos 1. É, o A é sempre o termo que está multiplicando o X. O A aqui é menos 1. Isso é um igual. E quanto que é o A aqui na segunda? Que termo que está multiplicando o X? Menos 3. Menos 3. Então, sempre que eu tiver esse A negativo, o que, que vai acontecer? Vai ser uma função inversamente proporcional. Quanto maior o valor de x, menor vai ser o y. Por isso que o gráfico fica assim, virado para cá, tá? Então, função decrescente. Agora eu já respondi tudo da número da página 43. Vamos responder assim mesmo. Deixa eu apagar isso para ir lá para a página 43. Qual é o sinal do coeficiente A em cada função? A gente viu que é negativo. Negativo. Qual é o ponto de intersecção com Y? Ou seja, quando o Y é zero, qual que é cada valor de X ali? Quando o X for zero, para interseccionar o x tem que ser zero, não esqueçam disso. Se x for zero, na primeira, menos zero mais 2, o y vai ser 2, não vai? E na segunda, se o x for zero, quanto que vai ser o y? Menos 3 vezes zero, zero. Zero menos 1. Menos 1. É isso? Esses são, opa, os pontos onde a gente intersecta o Y. Ou seja, onde o X é zero. Quando a gente fala intersecção, não é isso, é isso. Intersecção com o eixo Y de cada função, a gente está perguntando quais são os pontos para X igual a zero. Certo? Para quando x for zero. Daí eu calculo lá na função. Ok?
E qual é o zero de cada função? Como é que eu calculo o zero de cada função? Quando? O y é zero. Quando o y é zero. Se y for zero. E aí, se o y for zero lá, na primeira? Vamos fazer aqui. Menos 2? Isso. Y é igual a menos x mais 2. Se o y for zero, eu vou ficar com zero menos x mais 2. Vou passar o x para o outro lado. X igual a 2. Opa! Eita! X igual a 2. Tá? No segundo caso, na segunda função, y é igual a menos 3x menos 1. Se o y for zero, ai, meu Deus. O que que eu fiz aqui? Peraí. Se o y for zero, eu vou botar zero no lugar do y. E vou isolar o meu x. Daí eu vou ter 3x igual a 1. Eu passo 1 para o outro lado. Quanto que vai ser o meu x, então? 1 terço. Certo? Então, aqui, quais são os zeros das minhas funções? Qual é o zero de cada uma das funções? É 2 na primeira e 1 terço na segunda. Vou botar respectivamente. Certo? Se substituirmos valores cada vez maiores em x, o que acontece com o valor do y? Diminui. Vão ficar cada vez menores. Basta testar. Começa a aumentar o valor de x ali. Menos 3 vezes 1. Menos 3, menos 1, menos 4. Agora, se for menos 2. Menos 3 vezes menos 2. Dá 6. E assim por diante. Tá? Então, o que que a gente observa aqui? Que ao observar os gráficos dessas segundas funções, o que que a gente percebe? Que à medida que o x aumenta, o valor do y diminui. Então, a gente chama isso de função decrescente, tá? Agora, olhem para cá. Analisando os gráficos das funções anteriores, é possível observar que quando o coeficiente A da função y igual a x mais b é positivo, a função é crescente. E quando A é negativo, a função é decrescente. Ou seja, aqui temos A positivo, temos duas funções crescentes. Aqui temos A negativo, temos duas funções decrescente, certo? Então, vamos fazer esse agora? Vamos lá. Y é igual a 2x mais 6. Deem valores para o x e calculem o y. Com, olha lá na letra A, x pertencentes aos, que letra é essa aqui? Que conjunto é esse aqui? O Z. Eita, ninguém lembra? Ou não querem falar? Estão com preguiça. São os números inteiros. Quem são os números inteiros? São os positivos e os negativos, tá? Então, vamos lá. Menos 2, menos 1, 0, 1, 2... Vamos arrumar isso aqui. Vamos botar os pontinhos, porque continua. Esses são os números inteiros, tá? E aqui, pontinhos também. Então, vamos colocar nessa letra A valores para x. Negativos e positivos.
tá? Na letra B, X pertence aos reais, mas positivo. Quem são os reais? Podem ser as frações, os números naturais, os números inteiros, tá? E aqui, X pertence aos reais, ou seja, não está especificando se tem que ser positivo ou negativo. Então, tanto faz. O que que acontece quando a gente estipular valores positivos e negativos para o X, pessoal? Vamos supor, aqui eu tenho a minha função, ela já está aqui. Olha lá, y é igual a 2x mais 6. Se eu botar lá x igual a 0, x igual a 1, x igual a menos 1, o que que acontece? Daí a gente faz uma tabelinha. Vamos lá. Para x igual a 0, vamos lá. X, o quanto que vai dar o y? Peraí, pessoal. Cadê meu y? Y. E quem é meu par ordenado? X e y. É isso que eu tenho que fazer para montar o gráfico. Então, vamos lá. Ali na letra A diz, X tem que pertencer aos inteiros. Então, eu tenho que considerar números positivos, negativos e o zero. Então, eu vou fazer lá. X igual a zero. Quanto que dá o Y se X for zero, pessoal? Sônia, posso falar rapidinho um negócio? Pode. A Carol pediu para avisar que a internet da casa dela caiu, né? Tá. Ligou, daí daqui a pouco ela volta. Certo, sem problema. X igual a zero, quanto que vai valer o Y? Nicole, quanto que vale o Y se o X é zero? 2 vezes zero. É zero. Mais 6. 6. Então, meus pares ordenados são 0 e 6. Uhum. Se o meu X for 1, 2 vezes 1, 2 mais 6, 8. Então, meu segundo par ordenado é 1 e 8. E o terceiro, vamos colocar um número negativo, porque ele está pedindo para a gente usar no conjunto dos números inteiros. Menos 1. 2 vezes menos 1 é menos 2, mais 6... dá 4. E assim por diante. Então, meu terceiro par ordenado é menos 1 e 4. Certo? E daí eu vou colocar aqui. E quando eu colocar aqui, vai tudo vir para cá, não tem problema. Vamos lá. 0 e 6, ou seja, x0, y6. Deixa eu achar minha caneta aqui de novo. X0, y6, vai passar por aqui, ó. Então, 0, y igual a 6. Ok. Se x for 1, o y é 8. Então, vai estar aqui. Fazer o tracejado agora. Se o x for 1, o y vai ser 8. Aqui. E se o x for menos 1? Se o x for menos 1, vai ser menos 4. Menos 1 vai estar lá embaixo. X for menos 1, o y... Ah, não, é mais 4, né? Então, esquece isso. Se o x for menos 1, e eu tenho que pegar minha caneta de novo, o y vai ser 4. Então, o que que a gente vê que vai acontecer aqui? Essa é uma função crescente ou decrescente? Pelo A, a gente já vê, o A não é mais 2, não é o termo que está multiplicando X. Se o A é mais 2,
O A é positivo, a minha função é? Crescente. Crescente, tá? Então, o que, que a gente observa aqui seria legal se a gente pegasse um X mais para baixo? Vamos supor que o X seja menos 4. Vamos botar aqui, X menos 4. Quanto que vai ser meu Y? 2 vezes menos 4 é menos 8. Menos 8 mais 6, o Y vai ser? Menos 2. E daí meus pares ordenados são menos 4 e menos 2. E agora eu vou botar lá. Para x menos 4, o y é menos 2. Para x menos 4, o y é menos 2. E daí, claro, né, que tinha que passar mais retinho ali, vai passar por esse ponto aqui. Tá, então eu vou apagar essa reta. Será que vai apagar tudo? Não. E daí eu vou fazer ela de novo. E daí, ó, como é que fica aqui, ó? Porque eu tô dizendo que x pertence aos números inteiros. Então, a minha, o gráfico, ele vai passar pelo terceiro e o quarto quadrante, que é onde tem os números negativos, certo? Vai ficar mais ou menos assim. E daí eu posso continuar, posso dar outros valores para x e obter outros valores de y. Na letra B diz assim, ó, x pertence aos reais, só que positivo. Tá? Então, não posso considerar números negativos aqui, mas posso considerar frações, enfim. Como é que vai ficar, então? Daí a gente tem que construir a nossa tabelinha também. Ou seja, eu não vou considerar agora esses valores negativos, porque o x não são números negativos. Tem aqui um maisinho do lado dos reais. Então, eu vou considerar esses dois primeiros pontos só, certo? Quem são esses dois primeiros pontos? x0... Y6, então x0, y6, o meu primeiro ponto está aqui. O segundo, x1, y8, está aqui. X1, y8. Vamos fazer mais um ponto. Se o x for 2, só pode ser número positivo. 2 vezes 2, 4, com 6, 10. Vamos fazer mais um. Se o x for 3, 2 vezes 3, 6, mais 6, 12. Então, vamos botar lá. Se o x for 2, o y vai ser 10. Então, 2 lá até 10. E se o x for 3, o y vai ser 12. Então, olha aqui como é que eu obtenho se o x pertence só aos reais positivos. Eu vou ter a partir somente daqui, eu não vou ter x negativo, a seguinte reta, certo? E se puder tudo? Se puder tudo ali pertencente aos reais, eu vou colocar todos esses valores que eu já tenho aqui, tá? Ou seja, todos esses de novo. Porque daí ele está considerando os reais sem nenhuma restrição de positivo ou negativo, certo? 8 e 1. 1 e 8, melhor falando, né? 2 e 10. 13 e 12. E lá aqueles negativos, menos 1. E 4, que eu nem vou conseguir marcar, menos 4 no x e 2 no menos y. Vai estar aqui. Então, a minha reta vai passar, porque eu não tenho restrição para o x. Então, ela vai passar lá para o quadrante dos negativos, certo? Eu construí isso aqui para vocês verificarem como a gente fez. O que, que a gente tem que fazer para achar esses pares ordenados? Aplicar essa regra de formação aqui que ele me deu, para x0, para x1, para menos 1, etc. Tá bom? Certo? Vamos lá, então.
Vocês conseguiram marcar aí no de vocês? Sim? Eu vou abrir aqui, bem rapidinho, o meu livro resolvido. Porque esse aqui ficou meio feinho, daí se vocês quiserem dar um print para deixar bem bonito de vocês, aí vocês fazem. Porque eu quis fazer desse jeito para vocês poderem ver. Deixa eu abrir aqui meu livro. Página 43. Daí vocês quiserem fazer mais bonitinho, copiar. Não fica aqueles rabiscos todos. Pronto. Tá aqui. Olha lá. Exatamente o que a gente fez aqui, tá? De uma maneira mais bonita. Ok? Agora, pessoal, o jeito é fazer exercícios, tá? Não tem outro jeito. Fazer exercícios, que eu vou deixar para vocês fazerem, tá? Mas eu vou falar mais uma coisinha aqui, ó. Esse conexões aqui que é bem legal, ó. Na próxima página, tá? Virando a página, agora estamos na página 44. Vamos lá. O conceito de função é utilizado em diversas áreas do conhecimento. Na física, por exemplo, o uso de função afim é bastante comum. Como exemplo, vamos analisar o movimento de um automóvel. Considere que esse automóvel percorra determinada distância com velocidade constante de 80 km por hora. Isto é, a cada hora, a cada uma hora, ele percorre 80 km. Então, se ele percorre 2 horas, 160 km. 3 horas, 240 km. Olhando para isso aqui, a gente já consegue ver que a gente tem uma função linear aqui, certo? Dizemos, então, que este automóvel realiza um movimento uniforme. Ele percorre distâncias iguais em intervalos de tempos iguais. Além da distância percorrida, em geral, é bastante útil conhecer a posição do automóvel em determinado momento do tempo, o que exige um sistema de referência. A posição é, então, calculada em relação a alguma localidade desse sistema de referência, denominada origem, tá? Então, para esse exemplo, vamos adotar como sistema de referência a Rodovia Federal BR-116, uma das principais do Brasil. Na representação a seguir, podemos observar a distância S em quilômetros entre algumas das principais cidades de São Paulo, por onde passa a BR-116. Então, aqui dá para ver, ó. A divisa de São Paulo com Rio de Janeiro, aquela cidade ali, Guaratinguetá, Aparecida do Norte, Taubaté, São José, Guarulhos. Tá? Então, essas são as distâncias que eles denominam S para cada uma das cidades nesse percurso da 116. Vamos considerar que este automóvel estivesse na rodovia que passasse pela cidade de Guaratinguetá, posição 65. Olha aqui a cidade de Guaratinguetá, é 65, tá aqui ela, tá? Com velocidade de 80 km por hora. Quando o seu movimento começou a ser observado, o tempo vai ser zero, tá? Porque ele começou aqui, ele tá dizendo. Ele deu esse exemplo que começasse com que a posição inicial seria ali 65 quilômetros, certo? Então, se passasse meia hora, quanto que ia ser? Ia ser 65 mais 80 vezes 0,5, que é meia hora. Se passasse uma hora, 65 mais 80 vezes uma hora. Se passasse 2 horas, 65 mais 80 vezes 2 horas. Então, qual que é a lei de formação que a gente vai ter aqui para a distância?
65 mais 80 vezes o T. O T é a minha variável. E a distância que vai dar vai depender do T, certo? Então, observe que essa função afim, sendo S a variável dependente e T a variável independente, certo? O T é independente. Agora, o S sempre vai mudar conforme mudar o T. Mudou o T, mudou o S. Então, o S é a minha variável dependente, certo? Então, ele colocou esses dados aqui. Para tempo zero é 65, para tempo meia hora é 105, para tempo uma hora é 145, para tempo duas horas 225, ele colocou num gráfico, tá? Então, por meio dessa função também é possível calcular o tempo necessário para que o carro chegue a determinada cidade. Por exemplo, após quanto tempo o carro chegará a São José? Vamos ver a distância de São José. Onde que está? 146. Então, no lugar do S, eu vou colocar 146. Igual a quê? 65 mais 80T. E daí eu isolo a minha variável. Como que eu faço? 146 menos 65. Oi? A Anitta falou que o tablet dela acabou a bateria, então por isso que ela não entrou, ela caiu e daqui a pouco ela volta. Tá bom. Bom? Certo, muito obrigada. Então, aqui nesse caso, o S é 146. Então, 146 menos 65 é igual a 80T. 146 menos 65 é 81. O 80 que está multiplicando o T passa dividindo. Tá? Então, vai dar aproximadamente uma hora que o carro vai levar a São José. Então, isso é bastante aplicado nessas relações de movimento, certo? Dúvidas sobre funções lineares? Sim ou não? Vamos fazer os exercícios para ver se a gente fica com dúvida? Bora lá. Olha aqui. Atividades, ó. Olha lá. Tentem fazer essa primeiro, do gráfico do volume médio de água que um chuveiro gasta. É bem legal essa aqui. Tentem fazer. Quantos litros de água são gastos em 8 minutos? Primeiro, eu tenho que achar minha lei de formação, qual que é, olhando essa função linear. Como é que eu acho a minha lei de formação? Para x igual a 1, quanto que é meu y? Para x igual a 2, quanto que é meu y? Para x igual a 3, quanto que é meu y? Qual que é a lei de formação ali, então? Que barulho é esse? Ô, Pro. Oi. Aqui em casa teve uma perda de energia, mas já voltou. Eu só demorei um pouquinho pra entrar, tá? Porque a internet tinha que carregar e tal. Tudo tá bem. Bom? Certo. Muito obrigada por avisar. Então, vamos lá. Olhando esse gráfico, Isadora, quantos litros de água são gastos em 8 minutos? Um litro. Não, pera. Em 8 minutos? Em 8 minutos. Olha lá. Em 1 minuto, gasta 8 litros. Em 2 minutos, gasta 16 litros. Em 3 minutos, gasta 24.
Em 4 minutos gasta 32. Em 5 minutos gasta 40. E em 8 minutos, quanto que vai gastar? 64. 64. Muito bem. Porque aqui pelo gráfico, o que, que a gente observa? Que a cada minuto há um gasto de quantos litros? 8 litros, né? Para um minuto gastou 8, para 2 minutos gastou mais 8, para 3 minutos gastou mais 8. Então, qual que é a relação que a gente tem aqui na letra A? Y é igual a 8x? Isso mesmo. Ou seja, a cada minuto há um gasto de 8 litros de água. Então, se passou 8 minutos, é 8 vezes 8, que dá 64, tá? 64 litros. Essa é a resposta da letra A, certo? Muito bem. Escreva uma função que possibilite calcular o volume de água em função do tempo. Raíza já falou ali. Y, qual que é a lei de formação aqui? Y é igual a 8x. Ou seja, se o x é 1, o y é 8. O que é o que a gente consegue analisar ali no gráfico. Se o x é 2, 2 vezes 8, 16. Se o x é 3, 3 vezes 8, 24. E assim por diante. Ok. Agora, calcule... Essa é a letra B, tá, pessoal? Deixa eu botar isso aqui lá para cima. Vou botar aqui um B. Para vocês se acharem nesse pouco espaço que esse livro dá para resolver as coisas. Letra C. Calcule o volume de água gasto em um banho de 3,5 minutos e um banho de 35 minutos. O que, que a gente tem que fazer aqui, Sofia? A gente vai fazer o quê? Primeiro, vamos fazer dos 3,5 minutos. 8 vezes 3,5. Certo? Que vai dar 28. 28 o quê? Litros, né? Para 3,5 minutos se gastam 28 litros. E se o banho for de 15 minutos? Vixe Maria! Aqui em casa, se toma banho de mais de 20 minutos, não contem para ninguém. 8 vezes 15. Quanto que vai dar? 120 litros de água. Certo? Essa é a letra C. Pro X igual a 3,5 e pro X igual a 8,5. E agora um testão. Para a Organização das Nações Unidas, ONU, o consumo diário total de 110 litros de água é suficiente para as necessidades de uma pessoa. Sabendo disso, você pode perceber por que o banho é considerado um dos grandes vilões do consumo de água. Porque imagina, se é 110 litros de água por pessoa, eu ficar 15 minutos no banho, eu já ultrapassei esse limite. Deu 120, né? Desta forma, converse com os colegas e o professor sobre as atitudes que ajudem uma pessoa a economizar água durante o banho, ok? Então, só se eu ficar 15 minutos no banho, eu já ultrapassei o limite de consumo diário que a ONU estabelece. Fechou? Vamos para a página 22. Porque é o jeito que a gente consegue, né, aprender. Por que que a minha página 22 tá diferente? Ah, viajei agora. É que tá no didático. Ah, é. Tô doido. Ah, página. Pera aí, gente. Deixa eu me achar aqui no meu livro.
Vamos para a página 46. Olha lá. Construa no plano cartesiano o gráfico de cada função. Deixa eu pegar aqui meu outro livro. Aqui. Uma hora a gente consegue. Ok. Vamos construir esses gráficos para a gente ver o que é função crescente, quem que é decrescente. Olhem lá. A letra A é uma função crescente. Eu já sei que o sentido desse gráfico, pessoal, tem que ser como? Para cá. Não sei se é assim, mas vai ter que ser assim. Porque o A é positivo. Agora o B. O B é negativo. Eu já sei que vai ter que ser algo assim. E aqui? A letra C é essa, né? E a letra B? O A é positivo. Como é que vai ser a minha função? Não sei. Estou dando um exemplo aqui, porque eu nem botei os pontos. Mas vai ser assim. E a letra D? É negativo ou positivo o B? O A? O A é negativo, então ela vai ser assim. O que, que é isso que você está falando? É exatamente isso aqui, ó. Se a minha função de primeiro grau é y igual a x mais b, lembra que a gente viu lá? Quem que é o A? É o termo que está multiplicando o x. Quem que é o A na letra A? O meu A é 1 e ele é positivo. Sempre que o meu A for maior que zero, for positivo, a minha função vai se ter essa inclinação ali. Sempre que o meu A for negativo, como é o caso da C e da D, no caso aqui da letra C, quanto que vale o A? O A é menos 3. Então, eu vou ter uma inclinação assim para a esquerda. Na letra D também, o A é negativo. Quem que é meu A na letra D? Quem que é meu A na letra D? Quem que me ajuda? Quanto que vale o A na letra D? Ninguém sabe? Na letra B tá fácil, né? Na letra B, o A é igual a 2. E na letra B, na letra D, vai ser negativo, já sei. Menos 1/2. Não posso me esquecer do 2 que está dividindo o x. Ok? Então, como que vocês vão construir esses gráficos que não estão certos aqui? Eu só fiz para vocês verem o que é crescente e o que é decrescente. Quando A é positivo, eu vou ter funções crescentes. A negativo, funções decrescentes. Como que eu faço para saber? Como que eu faço? Eu vou estipular valores para x e vou calcular o y, tá? Então, eu vou apagar esse meu risco rosa, que eu não sei se está certo. Vamos calcular, tem que calcular para saber se está certo. Vamos lá? Se x for zero, quanto que vai ser o y? Cadê o meu negócio? 3. Obrigada. 3. Muito bem. Se o x for 0, 0 mais 3 é 3. Então, eu já vou botar aqui, ó. Se x for 0, o y vai ser 3. Se o x for 1, o y vai ser 4. Se o x for 2, 2 mais 3, o y vai ser 5. Se o x for... vamos lá. Se o x for menos 3, vamos começar aos poucos. Se o x for menos 1, menos 1 mais 3, 2. Se o x for menos 2, menos 2 mais 3 dá mais 1. Então, menos 2 e 1. E se o x for menos 3, menos 3 mais 3, y, 0.
Olha lá. E se o x for menos 4? Menos 4 mais 3, menos 1. Então, essa é a reta que eu vou obter fazendo aquela tabelinha ali com calma. E substituindo os valores, certo? Essa é a reta que eu tenho. Ou seja, eu estou aqui com uma função crescente. Depois eu ponho para vocês verem, tá? O que, que eu vou pedir para vocês, pessoal? Para vocês tentarem fazer as demais, para tentar fazer a número 2 e os demais exercícios, que é para fixar tudo que a gente aprendeu hoje, tá? Daí amanhã a gente corrige. E daí, já na segunda-feira, a gente entra em função quadrática. Certo? Então, tá bom. Se alguém tiver alguma dúvida, eu estou à disposição. Ah, só tem uma coisa para lembrar para vocês. Hoje eu não vou poder fazer o plantão, tá? Tem uma consulta médica, eu não vou conseguir fazer o plantão hoje. Mas quarta-feira que vem tem o plantão, tá bom? Tá, pronto. Até amanhã, nossa, então, né? Que é a nossa aula avulsa. Tchau, gente. Tchau, senhora. Tchau.